Uma imagem que os botafoguenses viram, né, semana passada, você ali na resenha com o Caio. Eu quero te perguntar o que você estava falando com ele, porque está todo mundo curioso para saber. Ele estava gostando, Não, estava rindo. não, a gente, não, a gente tá, naquele momento falamos de tudo, né? Da mudança que o clube tem, da estrutura que hoje tem, das condições, porque ele também pegou a outra fase, né? De tudo que está acontecendo. E o que a gente naquele momento dava risada, porque falou, não, graças a Deus que não. A gente, você toia, tem que aturar com esse negócio, mas eu não sei se conseguiria jogar com barra, né? Porque muitos gols na área era daquele malandragem, né? Aquele cotovelo antes que o zagueiro saltar, aí o VAR estaria anulando constantemente o gol. Aí começou a dar risada e falou, pô, eu também estou querendo me assegurar porque eu já não consigo. A gente não pode chegar como chegava antes, porque toma cartão vermelho na hora. Aí deu aquela risada, mas eu notei uma harmonia muito boa no grupo, no elenco, a tranquilidade que tem para trabalhar lá, e isso que ainda falta muita coisa para fazer, mas já você vai lá no CT, já tem uma cara Botafogo, mas tem uma cara de realmente ser um clube dentro da linha que o Botafogo tem que ser, com as condições para a garotada poder melhorar, e acho que daqui a um ano, ano e meio, vai ser melhor ainda. E você é um dia técnico lá. Eu fico isso com vergonha de querer falar muito, porque parece que a gente está querendo forçar, né? Forçar a barra. Mas todo mundo dentro do Botafogo sabe de que eu me estou preparando, porque um dia vai chegar essa possibilidade. E não por conta do nome. O nome pode ser importante porque você já enxerga a cultura e o sentimento do botafoguense, mas também por ser competente, por se preparar para poder pegar essa responsabilidade, que é uma responsabilidade muito grande. E que você sabe que o torcedor, na hora de começar o jogo, esquece que está o ídolo, os caras querem ganhar. Então, por isso, você tem que preparar bem. Estamos esperando. Obrigado. Tá certo.